do casamento, eu contei que na minha terra ainda acontece assim. O noivo vai buscar a noiva na casa dos pais dela. Lá todo mundo espera. E quando ele chega, eles recebem a bênção e vão em cortejo para a igreja, onde recebem o sacramento, a bênção do céu, e depois segue a festa de casamento daquele outro lugar. Mas também há 2000 anos ainda se respeita, porque Jesus não se aguarda a chegada da noiva. No Brasil, muitas vezes, é a noiva que atrasa por outros motivos. Ela atrasou o noivo. De repente, ressoa o grito, o noivo está chegando. Saem do seu encontro. Elas perceberam as 5 dentes que as lâmpadas estavam se apagando. Essa palavra nos ilustra exatamente o momento em que o reino de Deus, a vida gloriosa de Cristo, vai acontecer assim. E nós devemos estar preparados com nossas lâmpadas acesas. Ou como na parábola de hoje, com nossos talentos não guardados, como aquele que recebeu um talento e tapou o buraco para guardar, mas multiplicar, colocar a serviço dos outros. Queremos então hoje pedir que o Espírito Santo fortifique estes jovens. Nós precisamos de uma força extraordinária exatamente neste momento, quando a pessoa chega à maturidade, quando a pessoa cresce fisicamente, precisa também de uma força, mas muito mais a força do Espírito Santo. Jesus, no dia quando ele anuncia o início da sua missão, ele proclama o texto de Isaías, muito comum proclamado no dia da Crisma: o Espírito Santo está sobre mim. Ele me ungiu e me enviou para proclamar a boa nova. Cada um de vocês hoje vai receber o mesmo dom que o Senhor recebeu. Cada um vai reconhecer: o Senhor me ungiu e me enviou em missão. Quero dirigir, portanto, a vocês palavras que no pontifical romano